de Janeiro, 11 horas 25 minutos. Está entrando no ar, Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade. Apresentação: Cláudio Soares e Vânia Barbosa. Olá, hoje é quarta-feira, 25 de julho de 2018. E hoje é o Dia do Escritor. E o Dia Internacional da Mulher Negra, Latino-Americana e Caribenha. Estes são os destaques desta quarta-feira. Manchetes. Rio de Janeiro vai ter central reguladora única para leitos da saúde. Benefícios no transporte público são garantidos para os idosos no Rio. Anvisa aprova genérico para tratamento de câncer de mama. Forças Armadas vão ter cota racial para concurso público. Forte onda de calor causa fechamento de aeroporto na Alemanha. Estados Unidos pedem permissão para deportações de famílias imigrantes reunidas. Grande Jornal Rio Notícias, locais. O Ministério Público Estadual contestou nesta terça-feira a diferença apontada pela Prefeitura do Rio em relação às despesas com o pessoal do município. Segundo a Casa Civil, a despesa líquida com servidores do Executivo foi de 10 bilhões e 300 milhões de reais. Somadas as despesas de pessoal do Executivo com as do Legislativo, o valor chegou a 11 bilhões de reais e não a 12 bilhões e 500 milhões, conforme informado no relatório. Segundo o Ministério, os dados dizem respeito aos valores empenhados e liquidados com pessoal e encargos sociais, englobando ativos, inativos e pensionistas, de acordo com o balanço orçamentário do exercício. O Ministério Público Estadual avaliou que o pagamento da folha de pessoal do Rio compromete a capacidade de administrar a cidade e de fazer investimentos. O prefeito Marcelo Crivella disse nesta terça-feira que quer rever a concessão da linha amarela à Lanza, empresa do grupo Invepar Rodovias. E durante a entrevista coletiva no Centro de Operações Rio para anunciar a intenção da prefeitura de expandir o programa Rio Mais Seguro, o prefeito questionou o motivo pelo qual a empresa teve o prazo de concessão estendido até 2037. A construtora da via participou com 60% do custo da obra e conseguiu uma concessão de 10 anos. A prefeitura bancou os 40% restantes. Em nota, a Lanza afirma que o contrato de concessão assinado em 1997, que era até 2022, foi revisto e passou para 2037, após o desenvolvimento de um plano de investimentos robusto na via em suas proximidades. A Procuradoria-Geral do Estado fechou um acordo com a União, o Município do Rio, o Ministério Público Federal e a Defensoria Pública da União para a implantação da Central Única de Regulação de Leitos na cidade. O acordo prevê a criação de plataforma unificada com acesso a todos os leitos disponíveis nas redes municipal, estadual e federal do Rio, adequando os sistemas informatizados de regulação de todos os níveis administrativos. Pelo acordo, a central terá procedimento padrão, verificando o leito mais adequado ao paciente, bem como a ordem de prioridade com base na combinação dos critérios cronológico e de gravidade. A Central Única de Regulação de Leitos vai ser gerida pelo Estado e Município do Rio. Parte da população idosa não sabe os direitos e benefícios que tem em relação ao transporte público. Em viagens intermunicipais, idosos a partir de 65 anos não pagam a passagem, apresentando documento de identificação original com foto ou cartão Rio Card Sênior. Esse cartão também dá gratuidade nos ônibus convencionais e no VLT Carioca. Para adquirir o cartão, o idoso deve se cadastrar no site cartãoriocard.com.br ou pelo número 4003-3737 e agendar o horário no posto de atendimento. Para viagens interestaduais, passageiros com idade mínima de 60 anos, com renda mensal igual ou inferior a 2 salários mínimos, têm direito à passagem gratuita. É necessário apresentar um documento original com foto e um documento para comprovar a renda. No Rio de Janeiro, 11 horas 30 minutos. Cultura e lazer. Olá, Bruna Moura. Quais são as novidades do Cultura e Lazer de hoje? Nesta sexta, às 8 da noite, o Hotel 55 Rio recebe a 10ª edição do Stand Up History, evento gratuito que tem o objetivo de relembrar momentos da história da cidade do Rio de Janeiro para visitantes e hóspedes do hotel. Batizada de Rio Carioca, o Rio que o Rio bebeu,
Esta edição vai relembrar a relação dos cariocas com o bem natural e icônicos da cidade. O Rio Carioca, que também é considerado sagrado pelos índios. O hotel fica na rua Visconde de Maranguape, número 9, na Lapa. E pela primeira vez, a área externa da Arena Junese vai se transformar em um verdadeiro arraiá com shows, comidas típicas, quadrilhas e brincadeiras para toda a família. O evento acontece nos dias 27, 28 e 29 de julho, a partir das 4 horas da tarde. Vão ser mais de 50 barraquinhas com comidas típicas e brincadeiras, além de espaço infantil com recreação e toda a segurança para os pequenos. O primeiro lote dos ingressos começa a ser vendido nesta quinta-feira a R$ 5,00 a meia e R$ 10,00 a inteira. O pianista Luiz Rabelo se apresenta nesta quarta-feira no Espaço Cultural BNDS. No espetáculo, Luiz apresenta obras inéditas ou pouco conhecidas do músico Radamés Niatali, que detém suas composições entre o erudito e o popular. O show é gratuito e começa às 7 horas da noite. O Espaço Cultural BNDS fica na Avenida República do Chile, número 100, no centro do Rio. E em trio, com Fernanda Canaldi no piano, Caio Márcio no violão e com o quarteto Tango Jazz, o baterista argentino Roberto Rutigliano sobe aos palcos da Sala Cecília Meirelles e apresenta Vila Lobos à Piazzolla nesta sexta-feira às 8 horas da noite. O repertório propõe novas leituras das composições que abrangem o universo da música de câmara brasileira, do tango e apresenta ainda músicas autorais de Rutigliano. A Sala Cecília Meirelles fica na Rua da Lapa, número 47, no centro do Rio. O ingresso custa R$ 40,00. E essas foram as novidades do Cultura e Lazer de hoje. Eu volto amanhã com muito mais. Até amanhã, Bruna Moura. Até amanhã, Bruna. Previsão do tempo. Rio e Niterói com céu parcialmente nublado, temperatura estável, umidade relativa no ar 90%. Para amanhã, a previsão é de céu parcialmente nublado e agora, na Ilha do Governador, 26 graus. Grande Jornal Rio Notícias Nacionais. O Conselho Nacional de Secretários de Educação marcou para o dia 1º de agosto, dia D, para discutir a Base Nacional Comum Curricular do Ensino Médio em 28 mil escolas públicas e privadas de todo o país. A consulta pública foi articulada em parceria com o Ministério da Educação e o Conselho, para tratar os objetivos de receber sugestões de mudança e melhoria no documento, que estabelece as diretrizes comuns de ensino médio para todo o país. A expectativa é que estudantes, gestores e cerca de 509 mil professores participem dos debates. As propostas apresentadas na etapa de escuta nas escolas serão organizadas e levadas para a avaliação do CNE, que vai definir as mudanças viáveis para a implementação. Mais de 500 mil brasileiros residentes no exterior se inscreveram para votar na eleição presidencial deste ano. É o que mostra as informações divulgadas pelo Tribunal Superior Eleitoral. O número é 41,4% maior que o registrado na eleição presidencial de 2014, quando mais de 354 mil eleitores se cadastraram para exercer o direito ao voto, mesmo morando fora do país. A autorização para os brasileiros residentes no exterior votarem para presidente foi incluída na Constituição de 1988. As sessões de votação são instaladas nas repartições consulares brasileiras em mais de 200 cidades. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária aprovou o primeiro medicamento genérico com a substância Everolimo. O remédio é indicado para o tratamento de diversos tipos de câncer, incluindo câncer de mama em estágio avançado, tumores neuroendócrinos e câncer de rim. Por meio de nota, a Anvisa reforçou que, por se tratar de um medicamento genérico, o produto deve chegar ao mercado com um preço pelo menos 35% menor que o preço máximo do medicamento de referência. Uma pesquisa da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, divulgada este mês, mostra que 86% dos medicamentos genéricos no mercado atendem às exigências de qualidade. E as Forças Armadas firmaram um acordo com o Ministério Público Federal que determina a reserva de vagas para candidatos negros em concursos públicos para cargos efetivos das Forças Armadas, futuros e em andamento. O acordo resulta de uma ação civil pública ajuizada pelo MPF. Em abril, o plenário do Supremo Tribunal Federal, por unanimidade, reforçou o entendimento de que as vagas oferecidas nos concursos promovidos pelas Forças Armadas se sujeitam à política de cotas previstas na lei, que estabelece prioridade para negros e pardos no provimento de vagas na administração pública federal.
E a reserva de vagas funciona para candidatos autodeclarados negros. Uma comissão utilizará exclusivamente o critério fenotípico para examinar a condição declarada pelo candidato. No Rio de Janeiro, 11 horas 35 minutos. Ciência e tecnologia. Olá, Bruna Moura. Quais são as novidades de ciência e tecnologia de hoje? Olá, Vânia. O Facebook anunciou nesta quarta-feira que o candidato que queira fazer postagens patrocinadas como parte de sua campanha política nas eleições de 2018 vão poder se cadastrar na plataforma a partir de 31 de julho. Além disso, a empresa fez anúncio de novos recursos que pretende trazer para o período do pleito no Brasil. Para adquirir o plano, será necessário implementar medidas de segurança, como a autenticação de dois fatores, como entrar na rede social com a ajuda de uma senha de um dispositivo remoto, enviar documentos de identificação e se comprometer com políticas antifraude. A rede social se compromete que vai tentar ser mais transparente com seus usuários. Já nos últimos 3 anos, o relatório do Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas constatou que 72% dos pequenos negócios usam redes sociais e aplicativos, como o WhatsApp, para se comunicar com clientes. Para analisar, o Sebrae entrevistou no período de abril a junho deste ano, com pouco mais de 6 mil entrevistados. A pesquisa avaliou como o setor está envolvido no processo de mudança para a era digital, confirmando o crescimento do grau de informatização. Os óculos de realidade virtual, que pareciam trazer boas perspectivas de crescimento no mercado com o mundo digital, têm demonstrado o contrário. Uma análise feita pela Thinkno Media nos primeiros meses deste ano mostra que grandes nomes da indústria da realidade virtual estão lutando para manter o interesse do consumidor com esse recurso. A funcionalidade de ambiente virtual é um sistema capaz de conectar o usuário a uma plataforma realista. Já os assinantes do serviço de streaming, o Netflix, vão ter uma novidade. A plataforma de filmes e séries pretende se unir com o WhatsApp para enviar avisos sobre lançamentos audiovisuais oferecidos por ela. Mas ainda que seja uma opção útil para quem não quiser perder nada do que a Netflix vai oferecer, o usuário pode optar por não ter o serviço. E essas foram as novidades de ciência e tecnologia de hoje. Eu volto na próxima com muito mais. Até a próxima, Bruna Moura. Até a próxima, Bruna. Grande Jornal Rio Notícias. Em dia com a economia. As cadernetas de poupança com aniversário hoje rendem 0,3715%. Dólar no câmbio comercial cotado a R$ 13,7213 para compra e R$ 13,7228 para venda. O euro no câmbio comercial cotado a R$ 4,3534 para compra e R$ 4,3554 para venda. Valor do salário mínimo R$ 954. Inflação de junho medida pelo IGPM. Índice geral de preços do mercado foi de 1,87% e a Bovespa opera em alta de 0,53%. Grande Jornal Rio Notícias Internacionais. O presidente da França, Emmanuel Macron, reconheceu ser o único responsável pela crise gerada após o ex-guarda-costa Alexandre Benalla agredir manifestantes no dia 1º de maio. A afirmação foi feita em um evento com deputados correligionários do partido do líder francês em Paris. Macron ainda não havia se pronunciado publicamente sobre o caso, o maior escândalo desde que assumiu o poder no ano passado. Apenas em uma reunião a portas fechadas, o presidente reconheceu que seria preciso reorganizar o gabinete depois da crise. Antes disso, políticos do Partido Conservador de oposição ao atual presidente pediram moção de censura contra Macron. E o ex-presidente da Colômbia, Álvaro Uribe, renunciou ao Senado após ser vinculado formalmente a uma investigação por suborno e fraude processual. O ex-presidente, que liderou a Colômbia entre 2002 e 2010, foi empossado no Senado na sexta-feira, após obter a maior votação das legislativas de março. O caso no qual o investigado remonta a 2012, quando Uribe denunciou o legislador opositor Ivan Cepeda à Suprema Corte por um suposto complô para tentar envolvê-lo em atividades criminais de grupos de extrema-direita. Em uma nota, o tribunal informou que Uribe será chamado para esclarecer o caso. A onda de calor que atinge a Alemanha levou ao fechamento do aeroporto de Hannover. As temperaturas elevadas danificaram a pista de decolagem e pouso do local, que foi fechada por volta das 7 da noite, no horário local.
Técnicos foram enviados para consertar as placas de concreto que se deslocaram devido ao calor. Três blocos teriam chegado a quebrar. Segundo o porta-voz do aeroporto, 85 voos partindo com destino a Hanover foram cancelados. Centenas de passageiros foram afetados e o aeroporto disponibilizou macas para pessoas que não puderam voltar para suas casas. E o governo dos Estados Unidos pediu para um juiz permitir a rápida deportação de pais imigrantes, assim que forem reunidos com seus filhos. A resolução rejeita um pedido de um grupo de direitos civis que dizia que os pais precisam de tempo para avaliar as opções legais. E o governo enfrenta um prazo final na quinta-feira imposto pela Justiça para reunir cerca de 2.500 crianças imigrantes que autoridades separaram dos seus pais na fronteira entre Estados Unidos e México, como parte da política de tolerância zero do governo Trump em relação à imigração ilegal. E o presidente Donald Trump encerrou a prática de separação familiares no final de junho, após vídeos de crianças sentadas em celas e áudios de crianças chorando provocarem críticas em todo o mundo. No Rio de Janeiro, 11 horas 41 minutos. Giro de repórteres. Eclipse total da Lua da próxima sexta-feira será o mais longo do século XXI. E a repórter Cíntia Moreira tem mais informações. Nesta sexta-feira, os brasileiros vão ter a oportunidade de ver o eclipse total da Lua, ou seja, o momento em que a Lua passa pela sombra da Terra. Segundo a pesquisadora do Observatório Nacional, Josina Nascimento, este será o eclipse total mais longo do século XXI. Nesse eclipse agora do dia 27 de julho, nós vamos ter a Lua passando bem pelo centro da sombra da Terra, o que vai fazer com que o tempo de duração do eclipse total seja o maior de todo o século. Esse eclipse é o que tem maior duração do século XXI de todos os eclipses. Segundo a pesquisadora, para toda a parte leste do Brasil, a Lua já vai nascer durante a fase total do eclipse. O eclipse total vai começar às 16h30, horário de Brasília. Nesse horário, para quem está no Rio, para quem está na localidade da faixa leste do Brasil, a Lua ainda não nasceu. Então, a gente não está vendo o início do eclipse total. Na faixa leste do Brasil, pegando ali desde São Luís, vindo por toda a faixa leste, cortando o centro do Brasil, inclusive Brasília, quando a Lua nascer, ela já vai estar totalmente eclipsada. Então a gente ainda vai conseguir ver o eclipse total durante alguns minutos. Já para a parte oeste do país, como por exemplo Cuiabá, Campo Grande, o eclipse só vai poder ser visto como parcial. Então a partir das 18h30, a Lua começa a sair da sombra mais escura, que é a chamada umbra, e isso marca o início do eclipse parcial, que vai até as 19h19. Nesse instante, a Lua começa a entrar na sombra mais clara e isso marca a fase penumbral do eclipse, que vai terminar às 20h29. A pesquisadora do Observatório Nacional, Josina Nascimento, enfatiza ainda a beleza de um fenômeno como este. Normalmente, quando a Lua está totalmente eclipsada, a gente vê o aspecto da Lua fica muito bonito, porque ela fica com uma tonalidade laranja avermelhada. Como nesse momento que a Lua vai estar nascendo, o Sol vai estar se pondo, o céu ainda vai estar um pouco claro. Então, talvez essa coloração laranja avermelhada não fique tão evidente quanto ficaria se já estivesse totalmente escuro. A previsão é que na noite de 20 para 21 de janeiro de 2019, o Brasil inteiro veja o eclipse total da Lua do início ao fim. Reportagem Cíntia Moreira. Cresce número de aposentados e pensionistas em busca de empréstimos consignados. Mais informações com o repórter Marquesan Araújo. O número de aposentados e pensionistas que recorreram a empréstimos consignados aumentou nos últimos meses. De janeiro a maio deste ano, o volume de dinheiro emprestado subiu 4 bilhões de reais, atingindo a marca dos 30,2 bilhões. A informação é do Banco Central. Segundo a instituição financeira, quando a comparação é feita com o mesmo período do ano passado, o valor emprestado subiu 16%, ultrapassando 26 bilhões de reais em crédito consignado. O professor de finanças do IBMEC Brasília e diretor da Valorum Gestão Empresarial, Marcos Melo, afirma que essa modalidade de empréstimo não oferece muitos riscos aos aposentados e pensionistas. No entanto, o especialista ressalta que a melhor opção é evitar dívidas com instituições financeiras. O empréstimo consignado precisa ser muito bem planejado. Afinal de contas, apesar do empréstimo consignado ter uma taxa de juros mais baixa, ainda assim é relativamente alta.
Quando se trata de uma família, de uma pessoa, não é interessante que se recorra a empréstimos bancários. De acordo com as normas do Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, e do próprio Banco Central, o aposentado só pode contar com até 30% do valor do benefício com prestações do consignado comum. Apesar do baixo risco e de existir um limite no valor pessoal, Marcos Melo destaca que o importante para uma boa gestão financeira é o planejamento. Na avaliação dele, sonhos como viagens e pagamento de cursos, em alguns casos, dependem de uma reserva de dinheiro. O ideal sempre é, dentro do possível, conseguir se economizar um determinado valor todo mês para que se possa fazer frente às suas necessidades e realizar os sonhos que são almejados. Verificar quais são as suas necessidades, verificar o que se pretende fazer de compras, por exemplo, daqui a um ano fazer uma viagem, ou então ajudar, por exemplo, um filho ou um neto com relação a um curso, e quanto precisará economizar por mês para que se possa dar a essa assistência. Atualmente não existe uma idade estabelecida e nem regra sobre o limite máximo de parcelas para o empréstimo consignado. No entanto, a prática do mercado financeiro determina que quanto mais velho for o segurado, menor será o prazo para o pagamento do débito. Reportagem Marquesan Araújo. A arrecadação da União passa dos 110 bilhões de reais em junho. E o repórter Paulo Henrique Gomes tem mais detalhes. A Secretaria da Receita Federal anunciou nesta terça-feira a arrecadação obtida no mês de junho. O valor arrecadado com impostos, contribuições e demais receitas chegou aos 110,8 bilhões de reais. O valor representa uma alta real acima da inflação, de 2,01%. A variação representa uma queda em relação aos meses anteriores, que estavam registrando crescimentos acima de 5%. Segundo a Receita, o resultado pode ser explicado principalmente pela recuperação da atividade e pelo aumento da arrecadação com programas de regularização tributária. Com esses programas, a Receita arrecadou 13,51 bilhões de reais no primeiro semestre deste ano, contra 3,551 bilhões de reais no mesmo período de 2017. O resultado foi o melhor para o mês de junho desde 2015. Em junho de 2017, a arrecadação federal totalizou 108,6 bilhões de reais. Junho é o oitavo mês consecutivo de crescimento real da arrecadação federal, se comparado ao mesmo mês do ano anterior. A última queda registrada foi em outubro de 2017. No acumulado dos primeiros seis meses deste ano, a arrecadação total somou 714,2 bilhões de reais. O valor representa um crescimento real de 6,8% se comparado com o mesmo período de 2017. A meta para as contas públicas em 2018 é de déficit, ou seja, um resultado negativo de até 159 bilhões de reais. No ano passado, o rombo fiscal calculado foi de 124 bilhões de reais. Foi o quarto ano seguido de rombo nas contas públicas e o segundo pior resultado da história. Reportagem Paulo Henrique Gomes. Disputas comerciais podem levar à queda do crescimento global. Mais detalhes com a repórter Clara Sassi. O Fundo Monetário Internacional alerta que o aumento nas guerras comerciais entre os países pode levar a uma queda no Produto Interno Bruto Mundial. Para os próximos dois anos, em previsão feita pelo G20, é esperada no cenário mais negativo redução de 430 bilhões de dólares, o que equivale a uma diminuição de 0,1% do esperado. A reunião do G20 foi realizada no último sábado em Buenos Aires e reuniu ministros das finanças e presidentes de bancos centrais dos países participantes. No começo do encontro, a diretora-gerente do FMI, Christine Lagarde, alertou que tensões comerciais já estão deixando uma marca, mas a extensão do estrago vai depender do que os governos farão em seguida. A diretora demonstrou apreensão com indicadores recentes que mostraram queda das exportações na Ásia e Europa. A preocupação do G20 e do FMI se agravou após o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, afirmar que irá aumentar ainda mais as
as tarifas para a entrada de produtos do comércio chinês. Como membro do G20, o Brasil também está incluído nos cálculos do fundo e deve trabalhar para fortalecer o sistema e não ser afetado pelos conflitos externos. Por conta dessa preocupação com a economia, os presidenciáveis têm discutido formas e políticas econômicas para aumentar os níveis de segurança, emprego e desenvolvimento do país. Ex-ministro da Fazenda e ex-presidente do Banco Central, o pré-candidato à presidência da República pelo MDB, Henrique Meirelles, afirmou que com as decisões certas, o comércio e a indústria brasileira voltam a crescer. Fazendo a política econômica certa, o país cresce, as empresas aumentam as vendas, contratam mais funcionários, o comércio, os serviços, a indústria e a agricultura. É um conjunto de atividades que são resultado de uma boa política econômica, como eu já pratiquei no Banco Central e no Ministério da Fazenda. O Fundo Monetário Internacional trabalha para promover a cooperação monetária global, garantir a estabilidade financeira, facilitar o comércio internacional, promover o alto nível de emprego e o crescimento econômico sustentável e reduzir a pobreza em todo o mundo. Reportagem Clara Sass. Rio Esportivo. Olá, Adriano Dias e Miro Osmar Salles. Clubes cariocas entram em campo hoje pelo Campeonato Brasileiro e Sul-Americana. Falem tudo pra gente agora. Isso mesmo, Cláudio Soares. Bom dia pra você, bom dia, Vânia. Oi, bom dia. Bom dia aos ouvintes. Olá, amigos ouvintes e companheiros aqui da mesa. Vamos falar do Campeonato Brasileiro e do Vasco na Libertadores. Aliás, vamos começar Libertadores pelo próprio Vasco. Isso, né? pela Série B da Libertadores, diriam algumas pessoas. É, o Vasco da Gama entra em campo hoje pela Sul-Americana. Por que eu tô dizendo isso? Porque desde o ano passado, a Libertadores... Os terceiros colocados de cada grupo, eles entram automaticamente na segunda fase da Sul-Americana. O Flamengo aconteceu isso no passado e foi vice-campeão. Isso. Uhum. Foi o que aconteceu com o Vasco da Gama nessa temporada. O Vasco ficou em terceiro no seu grupo e caiu na segunda fase da Copa Sul-Americana e inicia a sua cavalgada, podemos dizer assim, já contra a Liga Deportiva Universitária no estádio Casablanca, lá em Quito, no Equador, às 19h30. O Vasco decidiu poupar alguns jogadores que estavam desgastados e vai ter uma mudança na equipe titular depois da vitória sobre o Grêmio no último final de semana. O zagueiro Breno, o Iago Pikachu, que atua na lateral direita, e o volante De Sábato não viajaram a Quito por conta do desgaste físico. Com isso, o time deve ir a campo hoje com Martin Silva, Luiz Gustavo, Oswaldo Henriques, Ricardo e Henrique, Andrei, Bruno Concedei, Giovanni Augusto e Wagner, e lá na frente Kelvin e Thiago Galhardo. É que eu venho dizendo aqui que, diferente da Copa do Brasil, Miro, a Copa Sul-Americana lhe dá a oportunidade do critério de gols fora de casa ser determinante. Então, correto. Se o Vasco fazer um golzinho lá, é fundamental para tentar reverter esse resultado aqui em São Januário mais à frente. É, lembrando que ano passado a LDU caiu em casa pro Fluminense, tinha perdido o primeiro jogo no Maracanã por 1-0 e venceu o segundo por 2-1. No gol marcado pela de casa, o Fluminense passou na temporada passada na Sul-Americana. E o Vasco em si, desde que voltou o futebol nacional, após a Copa do Mundo, já o quarto jogo em menos de 10 dias. Algo que ia acontecer por conta do pequeno tempo que os clubes iam ter em virtude da Copa do Mundo. E o Vasco ainda tem dois jogos a menos no Campeonato Brasileiro. Já tinha um jogo contra o Santos, que foi remarcado por uma data ainda não divulgada pela CBF. E tem um outro jogo com o Atlético Paranaense, que ia acontecer no dia de hoje, mas em virtude da Copa Sul-Americana, foi remarcada para o dia 28 de agosto. Então, final do mês que vem, o Vasco volta a campo contra o Atlético Paranaense por essa rodada do Brasileirão. Falando nisso, a 14ª rodada do Brasileirão vai acontecer normalmente com a exceção de dois jogos. Eu já citei aqui Atlético Paranaense e Vasco. Ceará e Bahia é outro jogo que foi adiado para a mesma data. Bahia vai jogar no Sul-Americano com o Cerro do Uruguai. Sim, o Botafogo tem que estar atento que quem passaria pode ser o possível adversário do Botafogo, correto, caso passe pelo Nacional do Paraguai, certo? Isso, Nacional do Paraguai. Mas aí tem que contar com o Botafogo, que já é a parte difícil da história. Pois é, vamos falar então do Fluminense, que entra em campo junto com o Vasco da Gama, às 19h30, contra o Palmeiras, no Maracanã. Para essa partida, a gente até comentou ontem aqui que o Fluminense vai ter 4 desfalques por conta de cartões amarelos. O Richard, Dodi, Sornosa e Léo. Com isso, ele não divulgou. A tendência é que ele vá a campo hoje com Júlio César, Gilberto, Gum, Digão e Ayrton Lucas, Ayrton, Jadson e Matheus Norton. Lá na frente, Marcos Júnior, Júnior Dutra ou Luciano, que já está regularizado, ou o Everaldo, ainda Luciano, não foi anunciado. Que foi do Corinthians, né? Isso mesmo. E o Pedro lá na frente. É importante vencer porque a gente já comentava isso na redação, que apesar do Palmeiras ter um time bem superior ao Fluminense,
A equipe vem enfrentando desgaste por parte da sua torcida, principalmente por conta do técnico Roger Machado. Na verdade, o Fluminense pega um Palmeiras que, por ser um time que está bem financeiramente, ganhou Copa do Brasil e Brasileiro recentemente, aspira um torneio internacional, quer que o time jogue bem todo jogo. Sim. E não é assim. O Palmeiras vem oscilando bastante, tem partidas maravilhosas e depois partidas que não consegue acertar nada no jogo. E ganhou do Atlético Mineiro na Bacia das Almas na última rodada. Pega um Fluminense que tá muito desfalcado e o Palmeiras, se souber jogar, que é favorito no jogo, querendo jogar mais forte, consegue ganhar pelo no Maracanã. Sim, e também a gente tem que levar em consideração que o Fluminense tá numa boa fase também. Correto. Apesar de todas as dificuldades, o Marcelo Oliveira encontrou uma diretriz e principalmente passando ali por um nome chamado Pedro. Ué, todos os gols do Fluminense depois da Copa é do Pedro. Sim, ele participou de todas as jogadas, se eu não me engano, junto com o Ricardo Oliveira. Eles são os jogadores que mais participam dos gols em campeonatos brasileiros. Saindo um pouquinho do jogo do Maracanã, vamos para Vila Belmiro, onde às 9h45 da noite o Flamengo vai enfrentar o Santos, tentando defender a liderança da competição. Para esse jogo, o técnico Maurício Barbieri vai ter o retorno do Everton Ribeiro, que cumpriu suspensão diante do Botafogo. Ele vai manter o Matheus Sávio na equipe titular, que foi bem no jogo contra o Botafogo, e o Uribe volta para o banco de reservas. A tendência é que o Flamengo vai a campo hoje com Diego Alves, Rodinei, Léo Duarte, Hever e René, Cuejá, Lucas Paquetá, Diego e Everton Ribeiro, e lá na frente Matheus Sávio e Paulo Guerreiro. O Flamengo pode também aproveitar um pouquinho da crise que o Santos teve nos últimos dias por conta da demissão do Jair Ventura, que aliás foi demitido por telefone, uma injustiça. Nossa. Por conta por parte da diretoria Santista. Gastou 800 mil assim para demitir por telefone. É, exato. E esperou 30 dias para realizar essa demissão, é uma coisa que eu não entendo até hoje. Mas o time Santista vai a campo hoje sob o comando do Serginho Chulapa, que é o auxiliar do Santos. A tendência é que a equipe da Baixada Santista anuncie a contratação do Zé Ricardo para assumir as funções no Santos. Mas o Flamengo tem totais condições de vencer lá na Vila Belmiro, né, Miros? O Flamengo tá pegando o Santos na melhor fase possível, né? Porque Santos lá em São Paulo é complicado, seja em Pacaembu ou na Vila Belmiro. Mas nesse momento de crise, o ambiente conturbado, o Flamengo, líder do campeonato, fazendo respeitar o time que tem, sim, consegue ganhar tranquilamente. Exato. Vamos falar então dos jogos que vão movimentar esta 15ª rodada da competição. Já falamos de Fluminense e Palmeiras, de Santos e Flamengo. Hoje, além disso, às 9 da noite, teremos Atlético Mineiro e Paraná se enfrentando no Independência. E às 9h45, Corinthians e Cruzeiro jogam lá em Itaquera. Amanhã, às 7h30 da noite, teremos o jogo entre Botafogo e Chapecoense. Panela de pressão esse jogo. Sim, no mesmo horário, teremos Vitória e Sport no Barradão e Grêmio e São Paulo na Arena do Grêmio. Teremos a América Mineira Internacional às 8 da noite. Como eu disse, a rodada vai ser finalizada só no dia 29 de agosto com o jogo entre Atlético Paranaense e Vasco e Ceará e Bahia. Por hoje é só, meu irmão. Correto. Com as informações, então, encerramos a nossa participação por aqui. Até amanhã. Até amanhã, Adriano Dias e Mirosmar Salles. Até amanhã, meninos. No Rio de Janeiro, 11 horas e 58 minutos. Grande Jornal Rio Notícias. E estes foram os destaques de hoje. Rio de Janeiro vai ter central reguladora única para leitos da saúde. Benefícios no transporte público são garantidos para idosos no Rio. Anvisa aprova genérico para tratamento de câncer de mama. Forças Armadas vão ter cota racial para concurso público. Forte onda de calor causa fechamento de aeroporto na Alemanha. Estados Unidos pedem permissão para deportações de famílias imigrantes reunidas. Grande Jornal Rio Notícias. Apresentação, Cláudio Soares. Ivânia Barbosa. Reportagem, Cíntia Moreira. Marquesan Araújo. Paulo Henrique Gomes. Clara Sassi. E Mirosmar Salles. Redação, Adriano Dias. Bruna Moura. E Jade Marinho. Na técnica, Clévia Ferreira. Coordenação de jornalismo, Lohane Alvim. Sigam ouvindo a programação da Rádio Rio de Janeiro. A seguir, programa Estudo Sistematizado da Doutrina Espírita. Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade como padrão Rio de qualidade.